15 de outubro, dia do professor. Professor, você tem o poder de mudar o mundo. Nosso agradecimento por repartir seus conhecimentos, vivências, experiências e nos fazer acreditar que somos capazes de transformar sonhos em realidade. Parabéns pelo seu dia. Parabéns, professor. Já me faz feliz. Feliz Até dia dos professores. Grande, serei seu aprendiz. Lápis, caderno, canetinha.